entra agora no delay dos 3 minutos. Ok. Já podes entrar, Rodrigo. Uhum. E já estou entrando. Ok. Okidoki. 2 minutos e 43 que falta. Está quase lá, está quase. Então, qual é a Blue Team? Quem é? É o. Ah, claro. What the fuck? Eu nem estava a olhar para os números, é por causa do stream que eu estava só aqui. Lol. Tá certo. Ok, tá certo. Era só para ter certeza se eu metia depois os números no sítio certo. Ok. Espero que não haja problemas do género. Ah, e tal, não encontrei o jogo. Hã? Espero que não haja problemas do. Ah, e tal, é impossível encontrar o jogo. Yep. É tão irritante. Como é que é em torneios oficiais que tem tipo montes de pessoas a ver ao mesmo tempo? Eles fazem um spectator. E é tipo live, eles têm mesmo aranas cheias de gente a ver. É tipo os LCS. Tem gente já no stream ou nem por isso? Tem. Primeira da ronda da final está quase a começar. Eu estou ansiosa e nervosa. Eu nunca vi falar dessa team. Eu não sei o que esperar. Vira algum dos jogos deles? Não. Good talvez work. GG. Ok, está a carregar, ok. Good thing. Já está tudo a 100%, deve estar a começar. Vai lá, Ju, vai lá.
Aqui já começou. Então é só o meu físico que é atrasado, coitado. Olha, estão todos ali no mesmo sítio. Oh shit, eles estão ali. Shit. Shit. Oh fuck. Sorry, disse um palavrão. Mano, eu não estava a contar com isso logo no primeiro minuto. É chato porque agora o caso é que se tem dinheiro extra no início, dá-se aquilo. Tem tudo 500 e qualquer coisa por causa da assist. E o caso é que tem 700 e tal por causa daquilo. Enquanto que o pessoal dos Azores Eagles tinham 400 e tal. O cheiro de chupavão já está uma porrada. Aos poucos. O Lucian está a metade de vida já. O cá quase que mata os Ziggs. E flechou para longe da torre. Fantástico. Ali em cima o Renekton estava a farmar melhor que o Olaf, pelo que me parece. Fecha. No meio estão os dois junglers aí ao meio. Estão ali a rondar, a Vi e o Idir. O Idir foi guardar a jungle deles, falhou o bush. Fantástico. Ei, ei, Olha a Vi, a Vi vai ao Ziggs, será que ele ah, vai ao topo? shit. Ele está em segundo. Oh, ok. E lá em baixo. Oh meu Deus, o Alissar, a vir o Alissar, vê se Pois ele foi, pois foi. estava tão distraído com o Por isso meio. é que eu estava a dizer ao chat, porque ele estava mesmo quase a morrer. Sorry. Mesmo assim, eles conseguiram agora equilibrar as kills. Yeah. Mesmo assim, os Disturbia têm mais gold. Não é assim, é uma diferença. Não é uma diferença assim muito grande. Mas logo. Nossa. Oh shit. O Ziggs, o Cav está a ter certeza que o Ziggs está sempre manja metade de vida. O Ziggs é uma personagem A que tu Vi ali adoras, em não? cima, será que ela vai até para cá? Eu por acaso gosto do Ziggs, ele é de rico. Os Yordles todos são bem fofos. Mande o Veiga, tem que usar o Veiga. O Dig queria ir gankar para meter um ward ali no coisa. E agora o Thresh a ver se tem alguém no bush e vi o Dig. Oh, não. Dá pouco
me conectam. Dá mais que isso. A Vi está aí ali abaixo. Se os tivessem esperado um bocadinho para esse engage, eles tinham ficado com uma kill, posso esquecer? É mó duro. Os Azores Eagles estão a pingar o blue do Disturbia. Será que eles querem fazer? E o trash falhou o puxão. Ainda bem que se puxou, porque a lixa não era do que. Meio Zig se puxou e agora deve ir à base, vai lá acima, lá abaixo. O Olaf está a puxar tanta linha. O Renekton está a menos de metade de vida debaixo da tua. Está a menos de 10 de far. O Olaf. O Lucian também está a menos de farm que a Jinx. Olha, vi aí, homem. Foge, Ziggs, foge. Consegui falhar o. Epa, como é que se chama aquela merda? O pavão também O não. Buzz Breaker. O pavão não está muito bem de vida. Pois não? Bem que o Olaf também não tem mana. O Udyr na jungle dos Disturbia a roubar o blue, fazendo muito bem. O trash bateu o Lucian e a gente faz mais. Já morri. Oh, isso é bom. Menos uma para chatear durante uns segundos. Está na solution. E o Renekton, entretanto, morreu lá em cima. Homem, Ah, o que aconteceu? sei lá, apenas disse connection lost. Rodrigo, Ah, o que foi que aconteceu? não sei, ou a minha net foi abaixo. Ah, pronto, é porque parecia que estava aqui com lag. E de repente tive algum corte na net. É porque se isto do TS, a stream caiu. Ah, ok, pois. Eu tive aqui um bocadinho de lag, pelos vistos. Mas acho que fica live again a stream. Deveria estar, não? Ui, eu só essa maneira de desconectar. Vês, não és mau. Esse mel. Vem cá, vamos ver. A zone quando eu tinha cá em casa era sempre uma porcaria. É, esse sazão e também na vida. Não, mas na minha rua era uma bela porcaria. Ai, isso é preciso na vista. Tu é que és na pizza. Ok, o jogo vai resumir.
battalion de junglers. Ah, não, é aqui no meu batalhão. Avisa a skin de lote que eu quero! A tua fofinha são flores! Uau! Aquele azul está a pedir para morrer. Yeah. E para morrer? Não, não, ele foi. Ao menos perderam flash, o Jinx e o Trash. Esse Renekton estava sempre de vir abaixo. Ele estava a uns dedos. Oh shit, o pavão. Já se foi. O pavão já se foi outra vez. Bem feito, ok. O meu churitos também está ali e aquilo. Pronto, lá se vai a primeira torre. Bem, ao menos esperemos que aquele dragão lhes dê alguma ajuda. Ao menos ficamos com um avançozinho de dinheiro, assim eles sempre podem comprar qualquer coisa. Mas mesmo assim eles têm um 5, 6, 7, mais 2 campos. E o Kha'Zix Malvó, o que é que ele vai fazer? Perdeu-te. Ali desistir. E vai lá, vai ali um por trás. Ei. Não está a correr muito bem. 4 contra 2 também, eles não têm que ir para lá de mim. Também com o Alistar, bem que podia ter umas wards nesse momento. Dá se lá mais uma torre. Yep. Já são 2 torres. Já é muito perder. Vai lá que eles com sorte conseguem mandar aqui a primeira torre abaixo. Para além da gueixa, vai lá para além da gueixa. Então, Zix Lemão.
Os jogadores estão para aí a farmar, né? Não é que possam fazer muito, não. É que é assistir a atravessar paredes. Vai lá, dê encher nessa gente. Dá-se full blood. Ih, eles estão quase a perder mais uma torre. Esse jogo está indo bem mal. Os Azores Eagles. Os Disturbia está indo bem. Pá, a gente não consegue dar a volta, né? Sim, pode ser como um outro jogo dos pontos com bolo, que eles começaram mal e depois deram outro. Eu não faço ideia. Entrei, não disse nada, por favor. Ai, os minions que vão levar tudo, vê. Isso é triste. Lava o Olaf sempre para dentro, é só chuvitur por aí a fora. Ainda não estão 20 minutos e já quase que não há tudo no topo. Eita. E eles agora também foram atrás do dragão. Será que eles vão atrás do Blue? What? Ai, foge, Renekton, foge! Deixa-lhe de medo! Já estão tão desistidos. Já fui disso, vale, olá. Mas mais ou menos os X-Fish só estão. Double Levi. kill, ok, nice. Deus para Deus. Não foi assim tão mal, mas talvez pudesse ser melhor se
se o Renekton não estivesse ali sozinho, estão sujeitos à entrada da jungle ao pé do rio. O topo bem precisava de uma ajudinha. O topo dos Azores Eagles. O Kha'Zix a passear pela jungle dos Azores Eagles. Como se fosse sua, tipo, ah, ele vai ser. Vem pelo Olaf, flashou pela parede e o Renekton Vai lá para a linha da tenta guerra, ganhar mata-se ali da gente posição. toda. O Ziggs vai salvar isso tudo? Não, não salva ninguém. Vai lá para a linha da guerra, pô. Vai gato quase morto aqueles dois. E isso porque eles vão fugir, isso vai ser tipo The Great Escape. Oh, para a linha da guerra consegui matar. Ah pronto, o Olaf matou-se, coitadinho. Aquele grito também está a pedir para morrer. Eu já vi, eu Oh. já vi, eu percebi. Oh. Double kill. Triple kill. Tá bem, 2-3 foi bom. Graças ao Ziggs. Os Ziggs estão em perigo. Não, aquilo seria um massacre para os Azores Eagles. Ali assim. Oh, pronto. Ao menos já mandaram uma torre abaixo. Será que eles estão aí para o dragão? Acho que sim. Estão a salvar. Eles rouparam o dragão. Roubaram o dragão. Estão berrados, escondidos. Se tira tão lindo. Agora devem estar tudo a rir.
tirando a ideia. Não, eles estão à espera que faça aqui. Os Azores Eagles não têm alarmes. Para além da gueixa um tal a fazer don. É, agora com o Barão. Deixar de deixar, era depois os Azores Eagles chegarem lá e roubar outra vez. Eles desistiram já da ideia. Estão a voltar para lá. Ah, não. Parecia que eles iam Eles voltar. estão sempre caídos nesse dragão. Barão. Yeah. Bleda matar lobos. Hardcore. Os Azores Eagles estavam-se a juntar ali em cima. Acho que eles vão agora tentar o barão, não? Acho que sim, eles estão a limpar as guardas. Eles estão inquietos, inquietos para fazer esse barão. Deus, que o trás fugiu. Yeah. Será que esse teamfight vai acabar bem? Eu não faço ideia. Oh, para além da gueixa. E o Ivic do Six manter a Para gente? além da gueixa. Muito bem feito. Aquilo mesmo na cabeça. Yes. Mesmo na nuca. Olha, para além da gueixa é godlike. A vida do cara Azix desapareceu num instante, energias. É lá Agora este. que eu vi, olha, Oh, double. os Disturbia viraram o jogo agora, não? Os Disturbia viraram o jogo agora. Sim, eles puderam ter feito Ah. o Jinx separou-se da equipa, começou a puxar ela e ia embora. O resto foi tudo caiu tipo dominó. Em pressão minha, aquele estava a dançar. O Nozomet estava a dançar. Eles mataram o Barão. É isso que importa, não é verdade?
Fogo, para além da gacha nesse jogo, ele está. Está imparável. Pronto, ao menos as kills estão igualadas agora, eles têm mais gold. Sim, eles têm mais gold. Falta as torres que é para. Ou Eu cofre. ia passar o jogo. Pergunto-me o que é que será que aconteceu. Portanto, alguém está a lagar ou algo assim. Normalmente quando alguém sai da. No chat eles não disseram nada sobre a pausa. Ana, o que será que aconteceu? Eles não disseram nada. Pá. Caso eles não tirem da pausa, demora mais 27 minutos. Já vou levar começar. Ok, yeah. Xiii, o Blood está dando ali grandíssima corrida. Cheio de faculty. Eles vão tentar o dragão outra vez. Eles têm um amor a esse Sim. dragão que nem sei explicar. Se não me engano, eles até agora ficaram com todos os dragões. Eles vão tentar destruir. Essa torre está quase em baixo também. É. Eles estão ali a ver se dão engage ou não. A equipa também está toda aqui. É muito tonto, os meninos puxam a linha de baixo. Acho que eles vão mandar essa torre abaixo. Já mandaram a torre abaixo. Mandos uma torre para os Disturbia. E a Shutdown. Vim, a Matheus X, Ei. Matheus foi morta pelo Connecton. Sim, está aqui. O Thresh ainda tenta dar o Uzi para salvar antes de morrer na Rosuí. Empatou, o Olaf quase morria. Foi bom. Ah, e matou também. Foi bom para o lado dos Azores Eagles. Yeah. Agora o Blood está a farmar um bocadinho. Na jungle dos Disturbia. Os Azores Eagles têm mais ward na jungle dos Disturbia do que, sei lá, a proteger estas linhas. São hardcore. Bom, foi dança de machado dos Disturbia do Olaf, credo. Eu acho que o Xerich vai Blood vai abaixo. full debuffar. Ele ligou os teammates. Se vive alguma coisa, não. Oh, mais uma double kill. Se visse só para dar aos Ziggs uma double kill. Tchi, esse palin da gacha hoje está perigoso. O Ziggs mandou o ulti. Não sei porquê. O Purple Team fez surrender. Ganharam. Oh, Incrível yeah. play. Surrender.
Não estava a contar com esse surrender agora. Pois nem eu, por acaso. Mais uma win para os Azores Eagles. Aqui os status finais. Vá segundo jogo, não vá? Sim. Acho eu não sei que os outros faziam com a primeira equipa e saiam de vez de PC. Anyways, vou dar pausa no stream. Ok.